Ora, então sejam bem-vindos ao nosso Dia Mundial das Redes Sociais. Este é o nosso primeiro painel que está a decorrer em direto. Nós tivemos que mudar de link, por razões técnicas não deu o anterior, portanto nós pedimos quem nos esteja a ver agora em direto que possa voltar a partilhar nas suas redes sociais este link, este está a funcionar. Este é o link que vocês podem ver em direto e que podem ver a gravação. Portanto, ao partilharem, as pessoas que não virem agora, virem logo à noite ou amanhã, veem a gravação em direto. Este nosso primeiro painel do Dia Mundial das Redes Sociais é sobre o tema marketing de conteúdos, portanto, em que medida que os conteúdos nas redes sociais nos podem ajudar a conseguir mais resultados, como se costuma dizer, o conteúdo é rei e nas redes sociais não seria exceção. O meu papel neste evento vai ser de moderador, portanto, vou acompanhar os vários oradores, portanto, vou fazendo chegar as vossas questões. Portanto, vocês, nós já estamos aqui a ver, eu até vos posso mostrar aqui o ambiente de trabalho, portanto. Como vocês podem ver aqui nos comentários, nós estamos a acompanhar aqui em tempo real, portanto, todos os comentários. Vocês podem ver aqui a informação toda, podem comentar, podem fazer questões, e por isso nós vamos acompanhando toda esta informação. Podem igualmente subscrever o nosso canal, fazer like no vídeo se estão a gostar, partilhar a vossa experiência também nos comentários. Neste momento já temos 94 pessoas a ver em direto. Portanto, é realmente fantástico. Muito obrigado a todos. E por isso vou passar a palavra agora, vou apresentar rapidamente os meus convidados. Não vou fazer uma apresentação extensa, vocês podem ver no link. Primeiro temos o Carlos Cardoso, formador do web marketing. Olá, boa tarde. Temos o Flávio Garte, que ele é criativo, ele trabalha na área do marketing de guerrilha na Bazooka. E temos o Ivo Madaleno, consultor de social media, muito Boa conhecido tarde. pelo Instagram Guy, portanto, da área do Pinterest e Instagram. E como não podia deixar de ser, a imagem é importantíssima, o vídeo também, mas a imagem continua e continua a ser muito importante no marketing de conteúdos. E nesse sentido, eu se calhar passava já a palavra ao Ivo e ia-lhe perguntar o que é que, neste caso, o Pinterest e o Instagram, especialmente, que é a área que ele trabalha mais, na social media, em que medida é que isso pode ser uma boa estratégia de marketing de conteúdos, até porque as pessoas costumam perguntar, talvez no Pinterest, seja no Instagram, talvez seja, tenha mais no Pinterest, muitas pessoas perguntam se vale a pena utilizar o Pinterest em Portugal, ou seja, se é uma boa aposta. E, portanto, Ivo, o que é que tu achas que pode ser feito nestas duas redes? Como uma estratégia de conteúdos para atrair mais tráfego e ter a própria integração com o Facebook. Olá Vasco, boa tarde a todos. Obrigado por estarem todos a ver. E relativamente à questão que me estás a colocar, antes gostava de distinguir o Pinterest e o Instagram são duas plataformas completamente diferentes. O Instagram é uma app de tirar fotos, acrescentar filtros, basicamente, e o Pinterest tem, no fundo, está-se a posicionar como um excelente e um grande motor de pesquisa de imagens e de interesses das pessoas, e as últimas funcionalidades que eles libertaram vão nesse sentido. Quer uma, quer outra, são das redes sociais que estão com maior crescimento. O facto das empresas as deverem ou não utilizar vai depender muito de caso a caso, porque acho que não haja soluções iguais para toda a gente. Mas que são, sem dúvida, duas das redes sociais
chamemos-lhe assim, a ter em conta, acho que são fundamentais. Ambas são com uma componente muito forte em imagem, e repararmos a tendência de todas as redes sociais, inclusive o Twitter, é incluírem cada vez mais imagens, imagens maiores, isto porque também as pessoas e o ser humano, em termos de... tem um processamento muito mais rápido no nosso cérebro das imagens do que de texto, cerca de 60 mil vezes mais rápido uma imagem do que um texto. Isso é muito mais rápido, óbvio, realmente. É óbvio que conforme se consome o conteúdo hoje em dia, que é o flip nos tablets, nos telemóveis, andar para baixo, uma palavra vai passar despercebida, uma imagem pode captar a atenção da pessoa e é isso que é importante. Muito bem, muito obrigado. Olha, entretanto, eu vou mostrar aqui, nem de propósito estás a falar nessa questão da imagem, eu vou mostrar aqui, isto é o nosso tagboard, portanto, vocês podem ir a tagboard.com /SMD360 e podem ver tudo o que as pessoas estão a partilhar. E neste caso aqui o Ivo partilhou há bocadinho através do Instagram uma imagem e cá está, portanto, usou o hashtag e cá está a aparecer. E temos aqui vídeos também, portanto, já temos aqui muita, muita informação. Bem, eu agora gostaria de passar a palavra ao Flávio e queria lhe perguntar, portanto, ele trabalha na área do marketing de guerrilha, portanto, que é transversal a tudo, não só social media, e eu gostaria de perguntar como é que nós podemos fazer marketing de guerrilha integrado com as redes sociais ou social media, de que maneira que isso pode ser feito e qual é o potencial e que casos até que conheças? Olá, malta, tudo bem? Desculpa aí, eu estou a ouvir com um delayzito, mas sou o Flávio. Repetindo a pergunta, então, o marketing de guerrilha, ele sempre foi feito, ou seja, sempre foi feito numa expectativa de gerar sempre buzz. Mesmo antes, nos anos 80, quando ele foi fundado, a expectativa de se fazer alguma coisa que gerasse resultados positivos, e comentários pelas redes de contato, e nomeadamente imprensa, era sempre um dos objetivos gerais. A questão das redes sociais vieram ampliar isso cada vez mais, né? Ou seja, é muito mais fácil hoje partilhar informação sem que a gente tenha fisicamente ter que estar colado uns com os outros. Aliás, essa reunião que está sendo feita aqui é a prova disso, né? Cada um no seu escritório e estamos a trocar aqui a informação. A nível de redes sociais, eu até posso dizer, uma das duas últimas ações de Natal que a gente fez aqui na agência foi baseada nas redes sociais. A primeira foi em 2012, foi o Enche o Saco, a Ryanair, em que a gente detectou um problema que todo mundo reclamava do que a Ryanair, a gente pagava pouco, ok, mas só podia receber uma bolsa, só podia levar uma bolsa de viagens. E a gente começou a pensar, a gente, por causa do Portugal, estava na crise e tal, a gente ficou chateado um bocadinho com o Larry, o dono da Ryanair, ia a brincar com ele que, para Portugal e para os portugueses, quem visitasse no período de Natal para fora ou para dentro de Portugal, pudesse levar uma mochila mais, com o intuito de ganhar mais prendas, fazer mais nas trocas comerciais aqui. A gente fez isso, a gente sacou um monte de e-mails diretores da Ryanair e a gente tinha uma carta que era transcrita em inglês, em que todo mundo podia perceber que a gente fazia um pedido, que durante as natalícias, o Michael e a Ryanair permitissem mais uma bolsa. Para você participar, era só chegar no site, fazer link, e era Enche o Saco Ryanair, e ele disparava para o board de diretores da Ryanair o mesmo e-mail, e a gente conseguiu fazer isso 16 mil vezes. Eles ficaram um bocadinho chateados conosco. Fato é, a gente não sabe se teve efeito ou não. Passado um ano, no último Natal, a Ryanair abriu, na época natalícia, para toda a Europa, as pessoas pudessem levar mais uma mala. Obviamente que eu quero chamar essa bandeira e falar, fomos nós, não quer dizer que fomos, mas a gente fez aqui um fã para isso. No último Natal, a gente fez uma ação relativamente similar, que foi o cavalo de Troika, em que queríamos perguntar aos portugueses quem é que gostava ou não da presença da Troika cá, podia mandar uma mensagem, a gente entregou cerca de 25 mil mensagens para o Durão Barroso em Bruxelas. E as frases de apelo eram, montas o cavalo ou mandas a Troika para a porta do cavalo, coisas assim do gênero. Com muita brincadeira a partida, o fundamento foi criado para que as interações fossem nas redes sociais, mas isso até saiu um bocadinho da esfera da rede social propriamente dita e foi ainda para os jornais, Dinheiro Vivo, entre outras imprensa. Você acha que faz sentido sim? A guerrilha só é muito mais forte, ela não seria tão forte se não houvesse o Instagram e a questão partilhada das redes sociais no,
na geração da criação de buzz para os nossos trabalhos. Não sei se respondi assim a pergunta ou se... Sim. Respondeste muito bem. E eu estavas a falar nesses casos, lembro-me realmente dessas ações, especialmente do Troia, do Cavalo de Troia. Foi muito interessante e, sem dúvida, os social media amplificam todo o marketing de guerrilha. Portanto, muito obrigado pelo teu esclarecimento. Agora, vou passar a palavra ao Carlos Cardoso. Ele está muito ligado à área, também, não só, mas também à área de multimédia, não é? E por isso que eu queria perguntar, nesse sentido, na parte de conteúdo, o que é que o multimédia pode fazer? Não só vídeo, mas se calhar outros formatos alternativos, menos utilizados, que tu recomendarias para integrar com os social media. Portanto, isso depende bastante das plataformas que esteja a falar e para onde é que seja escrito o conteúdo em vídeo ou até mesmo em imagem. Mas é de facto, o multimédia tem evoluído bastante e a tecnologia hoje em dia é realmente enorme, não é? Nós hoje em dia temos uma tecnologia de ponta, não é? Nos nossos bolsos, basicamente, ou seja, temos muita tecnologia ao nosso dispor. Em relação à multimédia, pode-se fazer vídeos interativos, não é? O YouTube permite também links, não é? Se for necessário, permite interatividade com outros vídeos, permite até, por exemplo, usar aquelas aplicações como o Liar, não é? Que permite alguma interatividade. Portanto, temos uma tecnologia realmente bastante funcional e que pode ser integrada perfeitamente em qualquer plataforma de social media. Agora, falando propriamente do vídeo, claro que temos que falar essencialmente do YouTube, não é? O YouTube, o Vimeo também, são aquelas plataformas principais quando se refere vídeo mesmo, não é? De alojamento de vídeo e de partilha de vídeo. Claro que o vídeo tem outra vantagem que é transversal a qualquer plataforma. Podemos ter vídeo no Pinterest, podemos ter vídeo no Facebook, podemos ter vídeo em muitas outras redes sociais. Mas o YouTube acaba por ser o segundo maior motor de busca, não é? Em que as pessoas já começam a procurar lá respostas e querem respostas rápidas e em vídeo. Portanto, é aproveitar realmente a tecnologia que nós temos hoje em dia, que não é assim tão complicado fazer vídeos de sucesso, não é? E colocar essencialmente ao dispor nas plataformas que tivemos ao dispor e pensado essencialmente para cada uma delas, porque fazer o conteúdo para o Facebook pode ser diferente de fazer um conteúdo para o YouTube, ou para o Twitter, ou para o Pinterest. É pensar essencialmente a escrita de conteúdos para cada uma das plataformas e aí sim aplicar a multimédia que cada uma das plataformas nos permite, não é? Muito bem. Olha, disseste aí uma série de coisas acertadas. Uma delas que eu destaco é que cada plataforma tem as suas tecnologias, devemos adaptar. As pessoas costumam perguntar muitas vezes é como é que eu posso automatizar em todas as redes sociais? Isso é o maior erro que se pode fazer por aquilo que acabaste de dizer, porque cada plataforma certo. Tem públicos diferentes, tem tecnologias diferentes, temos que saber utilizar e nada melhor que utilizar o vídeo, como estamos a fazer agora em direto, Hangout, gratuito, todos nós conseguimos aceder exatamente. E os vídeos interativos que referiste também muito bem. Olha, eu vou passar, eu ia fazer uma pergunta ao Ivo, mas antes de lhe fazer essa pergunta, eu vou dar a palavra ao público. Fizeram aqui duas perguntas interessantes para o Flávio. Então, a primeira pergunta é da Cláudia, que diz: Flávio, o marketing de guerrilha é bem aceito cá em Portugal, visto que há grandes diferenças entre o público consumidor brasileiro e português? Ou seja, se calhar é mais fácil fazer no Brasil que em Portugal? É a questão. A gente já trabalha, a Bazooka existe há 6 anos, e no início havia aquela coisa alguns preconceitos e aquela situação do, epa, marketing guerrilha é a marca A, fala mal da marca B e tal. No início foi mais pesaroso, a gente teve que quase catequizar o pessoal para mostrar que o conceito de guerrilha era, na verdade, criatividade não convencional. Agora, relativamente, bem mais fácil. A gente tem conseguido entrar até em marcas grandes, como recentemente fizemos uma campanha para Danone, o lançamento do produto, e é muito mais simples chegar até as marcas hoje em dia. Eu acredito também porque as pessoas começaram a perceber, e a própria crise ajudou isso um bocadinho, que fazendo mais do mesmo, não estava atingindo os resultados que estavam a conseguir, e a gente conseguiu, aos pouquinhos, mostrar credibilidade, confiança, mostrar que a guerrilha não é macaquices e gerando bons resultados. Flávio, entretanto, já agora aproveitando o tema, temos aqui mais uma pergunta que ainda para ti, foi a Célia Simões que perguntou o que é, que muita gente deve estar a pensar sobre isto, que é, os negócios mais pequenos fazem, ou eu acrescentaria, podem fazer ou conseguem fazer marketing guerrilha, ou seja, que a questão é orçamento, não é?
Pois, isso é interessante, porque o Jacob Hadleyson, que é o pai do Martin Hillier, diz para o conceito básico que é Martin Hillier é uma técnica utilizada para meios não profissionais com resultados, com investimentos reduzidos para conseguir gerar impacto. Ele foi fundamentado, foi criado em 1980 com essa ideia mesmo, uma vendinha que vendia couves, batatas, enfim, e tinha ao seu lado um continente mega XPTO se lançava. Como é que ela se defendia disso? E o conceito de guerrilha vem mesmo dessa situação, através da publicidade com uma apologia à guerrilha bélica americana. Os Estados Unidos é um país muito voltado para a guerra, muito tecnologicamente superior, os homens, um exército profissional, e quando invadiu o Vietnã, um pau dos Vietcongs. Por quê? Porque eles trabalhavam em guerrilha, não era uma atividade clássica, e uniam seus esforços para em determinados pontos fazer o ataque, saírem do local, se reagruparem, voltarem a atacar novamente. E com isso ganharam a guerra. Aqui, o que a gente viu é, começou para os pequenos negócios, nós temos clientes, eu tenho cliente que é uma farmácia, por exemplo, como também os grandes negócios começaram a perceber que dava resultados. Então tem um mix de, se fores a página da Bazooka, você consegue ver que a gente tem PMEs, marcas muito pequenas, e temos também, sei lá, Danone, Unicer, Ford, entre outras marcas com que já trabalhamos. Uhum. Muito bem, acho que foste bastante esclarecedor, até porque deste o exemplo de uma farmácia, que é um exemplo, um pequeno negócio que consegue fazer e próprio objetivo. Por isso, muito obrigado. Eu agora, antes de voltar às perguntas do público, temos muitas perguntas, temos 140 pessoas a ver-nos em direto, é realmente muita gente, e eu queria perguntar uma coisa ao Ivo, que é, tanto quanto me parece, eu acho que por um lado as empresas não sabem ou não têm consciência, ou não sabem tecnicamente tirar partido do Pinterest. Especialmente como Sim. tu costumas referir como fonte de tráfego para o website e, logicamente, conversões. E interagir com o público. Quais são os erros mais frequentes que tu vês que as empresas cometem e que poderiam nos resolver com facilidade, de modo a ter uma presença, bem, em primeiro lugar, ter presença no Pinterest, não é? Mas profissional, com conta business. Mas quais são os erros mais frequentes que tu vês que poderiam tirar muito mais partido do Pinterest? Olha, para já começa logo, elas podem estar presentes no Pinterest sem terem conta no Pinterest, que é terem os seus sites com boas imagens, com os botões pinned e otimizados para o Pinterest. Se assim for, o mais provável é que já exista bastante conteúdo no Pinterest dos próprios sites, e isso facilmente se consegue verificar através de um link. Conseguimos ver todos os pins criados a partir de determinado website. Isso é um primeiro passo, antes sequer de criar conta, podem dar esse primeiro passo. Depois, efetivamente, criar uma conta e otimizar o perfil. Uma dica que eu costumo dar sempre é criarem um bom feed, ou seja, o feed vai ser é como o mural, digamos, o mural não, o news feed do Facebook, para utilizar a mesma analogia, e por acaso ainda hoje de manhã dei esta dica para um blog de um amigo, que é de as pessoas seguirem apenas só aquilo que lhes interessa, aqueles álbuns dos temas que interessam, que ao contrário do Facebook, quando seguimos uma página de uma empresa ou quando seguimos alguém, quer essa pessoa publique coisas sobre culinária, sobre desporto, sobre social media, vamos ver, isto se o Facebook nos deixar, vamos ver tudo o que ela publica, mesmo que não nos interesse. No Pinterest tem essa grande vantagem quanto a mim, que é seguirmos, se quisermos ver só de social media, seguimos só os álbuns onde publicam coisas sobre social media. E isso é uma grande vantagem que nos permite ter sempre ali à mão conteúdos relevantes para nós. Ao termos conteúdos relevantes, vai permitir também arranjar temas, imagens e conteúdos, que no fundo é o tema deste painel, para alimentar, que é uma grande dificuldade, essencialmente, das pequenas empresas, é o que é que eu hei de publicar todos os dias no Facebook, o que é que eu hei de publicar no Google+, o
que é que eu hei de publicar nas outras redes sociais. Com o Pinterest consegue-se arranjar, e eu hoje em dia quando vou a, quando pesquiso alguma informação, o primeiro lugar onde eu vou é o Pinterest, que de todos os nichos, de todas as áreas, consegue-se encontrar lá muita informação boa e válida cada vez mais. E é importante essa informação para alimentar, no fundo, todas as outras redes sociais e toda esta política de conteúdos e de marketing de conteúdos que se tem que apostar hoje em dia às empresas. Muito bem. Temos aqui mais algumas questões. Eu vou tentar mostrar isto aqui com o Zoom. Eu penso que conseguem ver melhor assim o comentário. Não conseguem? Sim, sim. Sim, consegue, assim conseguem mesmo ler o comentário, não é? Assim conseguem ver mais informações. Há aqui várias questões que estão a ser feitas sobre o Facebook. Eu ia colocar ao Carlos, que também dá formação de redes sociais. E há aqui duas questões sobre o Facebook. Uma é da Célia Peralta. Estás a conseguir ver, Carlos? Sim, sim. Ok. Ela pergunta, tem algumas dúvidas acerca dos posts no Facebook? Ou seja, é mais importante bons conteúdos ou publicar notícias às horas de maior visibilidade, mesmo que seja só para aparecer? E aqui uma outra questão é, quais são as horas de mais visibilidade, não é? Exato. Não ser necessariamente quando as pessoas estão todas online. Depende, claro, do... claro. Portanto, acho que tens aqui mais ou menos duas questões inseridas. Sim, eu acho que não é questão de um ou outro, acho que ambos são importantes. Não é? Ambos são importantes. Agora, realmente é preciso perceber qual é a realidade supostamente dos clientes dessa empresa ou qual o público-alvo. Porque realmente o horário que nós julgamos ser o melhor não quer dizer que seja, não é? Portanto, convém ver em análise, tentar perceber métricas que o Facebook também transmite para perceber realmente qual é o melhor horário para colocar realmente esses posts. Em relação aos conteúdos, essa realmente é extremamente importante. É colocar conteúdos realmente que sejam importantes, que as pessoas vejam realmente utilidade. Porque, e as pessoas acabam por perceber isso. Se repararem, se nós colocarmos um post quase como se fosse um copy-paste e não sentirmos e não acreditarmos naquela notícia, ela não seria importante para o nosso negócio, isso vai ser transmitido para o utilizador. Uma das coisas que nós devemos ter em atenção é muita transparência mesmo nos conteúdos. É isso que define um bom conteúdo nas redes sociais, seja em vídeo, seja em imagem, seja noutros formatos. Portanto, transparência em relação aos conteúdos, serem conteúdos realmente úteis para os utilizadores e realmente misturado com o horário mais adequado. Portanto, isso é importante ver as métricas do Facebook, perceber qual é o horário melhor e realmente criar conteúdos que sejam eficazes e o melhor possível para esse mercado. Muito bem, exatamente. Temos já agora, Carlos, já que estás a falar do Facebook, já que estás com o feed ligado, temos aqui mais perguntas. Já agora vou ler, tem aqui o Carlos Monribot, acho que é assim o nome. Ele colocou agora aqui uma pergunta, mas aqui atrás ele tinha colocado outra, que eu vou buscar. Só, já agora, este eu coloco tudo junto. Vou só passar-vos aqui para o próprio YouTube. Portanto, o Carlos pergunta, nós temos um blog e usamos Facebook para divulgar. E quando não escrevem artigos, eles dizem que colocam imagens no Facebook. Portanto, eu deduzo que em vez de colocar o link, de vez em quando colocam imagens com conteúdos de interesse para os fãs. E ele pergunta se há algum limite de imagens por dia. Parte 1 da pergunta, Carlos. Espera aí que vou-te colocar já a outra, assim respondes de uma vez. Ok. Quando ele pergunta se é bom partilhar conteúdos em mais do que uma língua. Portanto, por um lado, limite de imagens por dia, imagens, não são línguas. Por certo. Outro lado, se é boa ideia partilhar em mais do que uma língua e como se pode fazer isso. Ok. Na questão da fotografia, das imagens propriamente dito, depende muito da imagem, porque a imagem também pode ter algum texto e esse texto transmitir a mensagem que a empresa quer transmitir, não é? Agora, limite não há limite, nós podemos postar 2 em 2 minutos se for necessário. Agora, se isso é positivo, não acredito que seja, porque é importante criarmos muitos conteúdos, mas se criarmos muitos conteúdos acabamos por se calhar entupir muita informação no Facebook, na nossa página, e acaba por não ser se calhar tão positivo. Às vezes é preferível pouco e bom, ok? Portanto, é importante pensar assim. Agora, em relação aos conteúdos e à maneira como é colocado, vai depender muito da empresa, não é? Vai depender muito da filosofia da página, propriamente dito. Qual era a outra pergunta, Vasco, já agora? Ah, era do idioma.
Portanto, o idioma. Podem publicar em vários idiomas. Certo. No caso do idioma, eu acho que é preferível. Eu parto do princípio que isto seja uma página, não um perfil, não é? Então, partindo do princípio que é uma página, eu acho que no caso do idioma, é preferível segmentar. É muito importante esta parte. Por exemplo, se eu tiver, por exemplo, para um público em espanhol, francês ou inglês, é boa ideia segmentar. Fazer com que a imagem ou o post, propriamente dito, seja visível só para aquelas pessoas daquele idioma, ok? Isto normalmente seria o ideal, porque imaginem o que é eu estar a ver 3 vezes ou 4 vezes a mesma imagem, só com uma frase com um idioma diferente. Acaba por ser um bocado repetitivo e mostrar, se calhar, assim, um pouco cuidado da página, não é? Portanto, convém segmentar realmente em relação ao idioma. Esta é a minha opinião em relação ao Facebook, não é? Uhum. Muito bem. Ora, entretanto, eu voltei aqui ao Tagboard. Temos, é incrível como é interessante acompanhar. Temos muitas pessoas a partilhar por várias redes sociais. Facebook, Twitter, Instagram, Vines, enfim, muita gente. E isto até é já agora fica aqui uma boa forma de vocês acompanharem o vosso público e interagir com ele. Portanto, agora podia clicar aqui e interagir com estas pessoas. Mas estamos aqui também a ter aqui algumas imagens interessantes em que estão a ser publicadas imagens dos oradores, em que, com citações, temos aqui uma do Flávio, portanto, que foi agora mesmo, em que nos diz que o marketing de guerrilha é amplificado pelos social media. Entretanto, há de estar a sair uma outra do Ivo, também já estão a fazer, com uma citação importante. Por isso, podem acompanhar aqui, podem partilhar com a hashtag SMDay360, para todos, mesmo posterior ao evento, poder acompanhar. Entretanto, temos aqui mais questões. Temos aqui mais questões. Agora, temos aqui, por exemplo, a Catarina Oliveira pergunta, diz-nos assim, os hashtags são moda, mas como fazer uma boa gestão em empresas de hashtags? Eu se calhar colocava esta questão ao Ivo, já que as tuas duas redes permitem hashtags, não é? E o que é que tu sugeres? Como é que se pode tirar partido dos hashtags? Agora usa hashtags para tudo, até para redes sociais, não é? E quais são os cuidados a ter mínimos para se definir hashtag, que redes utilizar? Como é que pode resultar? É assim, eu considero que existem dois tipos de hashtags. Os hashtags que nós criamos próprios, que nunca são próprios, porque podem ser utilizados por qualquer um, mas são hashtags que à partida não estão ainda a ser utilizados, que são criados pelas empresas, nomeadamente para fazer algumas campanhas, no fundo para filtrar em sites, por exemplo, como o Tagboard, ou no Instagram, por exemplo, para criar determinado feed de conteúdos. E os cuidados que as empresas devem ter ao criar uma hashtag é saber sempre e ter a noção que a maior parte das vezes as pessoas não têm, acham que ao criar uma hashtag que ficam com o direito, digamos assim, entre aspas, a essa hashtag, mas qualquer pessoa pode utilizar e entrar no feed da hashtag. Existem até casos de campanhas, por exemplo, no Instagram, acho que era da Swiss Airlines, já há um ano ou mais, que numa feira, julgo, de Geneve, entrou na hashtag da feira, da Geneve Motor Racing, salvo erro, e criou fez uma campanha ao género de marketing de guerrilha, quase, e fez uma campanha onde colocava imagens, criou uma imagem de um avião com os lugares, as pessoas podiam reservar diretamente o voo via Instagram. Isso é uma maneira de usar as hashtags, as marcas têm que ter cuidado, que ao criar pode haver, inclusive, concorrentes a utilizar a mesma hashtag, mas o primeiro passo é verificar se realmente já hajam pessoas a usar aquela hashtag e se houverem, procurarem outra. Outra forma de usar as hashtags é para alcançar distribuição nos nossos conteúdos, ou seja, fazer uma pesquisa de hashtags daquelas que são usadas por mais pessoas, mais genéricas, e ao colocar essas hashtags nos nossos conteúdos, vamos expor os nossos posts, as nossas imagens, às pessoas que seguem essas hashtags, e aumentando assim a nossa base de seguidores e a nossa audiência. Considero que são estas duas principais formas
de um bom uso de hashtags. Outra coisa que recomendo sempre, é não abusem de hashtags. É boa dica, porque realmente vê-se às vezes... Vê-se às vezes em cada palavra duas hashtags. Pois, quase. Exatamente. Duas, três, no máximo dos máximos, é suficiente para enfim, otimizar um post, apesar de dar para utilizar mais, cai-se um bocadinho no spam e acho que ninguém gosta de ver isso. Muito bem. Olha, estava aqui a ver, falando em hashtag, nada melhor, estava aqui a ver no Tagboard e foi partilhada aqui uma imagem do Carlos Cardoso através do Instagram e que, com a citação, que o que define um bom conteúdo é a sua transparência. By Carlos Cardoso. Portanto, lá claro. Estamos autênticos, transparentes nas redes sociais, é uma boa estratégia, sem dúvida nenhuma, não é? Vamos voltar aqui a algo. Temos imensas perguntas, não esperava tanta interação, o que é positivo, o que é excelente. Também estão muitas pessoas em direto, neste momento estão 172 em direto. Mas eu vi aqui uma questão muito interessante. Há aqui uma questão que eu lanço para todos. Não sei se sabem responder, nem sei se existem dados para isso, que é qual foi a rede social com maior crescimento em Portugal no último ano? No último ano, portanto, durante este ano, não é? Deduzo eu. Não sei se vocês têm percepção disso, nem sequer sei se existem dados, não é? Para Portugal, especialmente para Portugal, não é? Para Portugal... Na vossa experiência, vocês querem comentar esta pergunta? Eu não acho que hajam dados concretos para Portugal que se possa dizer, mas talvez o Instagram tenha tido um grande crescimento também em Portugal, à semelhança do que teve a nível mundial. Mas não basta de um palpite, porque não existem dados concretos sobre... Concretos, exato. A única que vai tendo mais dados via, essencialmente, Social Bakers, talvez, será o Facebook. De resto, é muito difícil encontrar dados que nos possamos guiar. Podemos guiar, ter alguma ideia, mas não são dados 100% fiáveis. Mas eu acho que também uma questão que é importante colocar aqui é que depende do target que a gente quer, não é? Por exemplo, a gente trabalha muitas marcas e algumas marcas querem falar mais com jovens e outras pessoas mais seniors, enfim. E não adianta nada a gente achar que na rede social está tendo um crescimento gigantesco se a gente quer falar com pessoas seniors, por exemplo, né? Acho que o ideal mesmo é perceber onde é que nosso target está e tentar se focar nele. Às vezes eu acho que um grande erro dos marketeers é eu quero estar em todas as redes. E eu acho que isso é um erro de efeito, se você não estiver bem, sem dúvida, as redes que você coloca, tá um tiro do pé no fundo, né? Acho que a relevância mesmo é quem é meu target, onde é que ele está, e bora trabalhar bem nessa área onde ele está, no final dele. Concordo a 200% com o Flávio. Mais vale ter 1000 pessoas que sejam o nosso target do que 100 mil que não tenha quase nenhuma que seja o nosso target. Isso é fundamental, é saber conhecer o nosso cliente, digamos, ideal, e trabalhar para ele em termos de comunicação e ver onde é que, saber onde é que temos, ele está. Temos aqui uma pergunta que fazem muitas vezes, e eu sei qual é que vai ser a vossa resposta, é óbvia. Perguntam assim, pergunta a Elsa Santos, há marcas que conseguem aumentar o número de seguidores, neste caso fãs for Facebook ou seguidores de outra rede, através de sites próprios para isso, existem muitos. Comprando likes, portanto ela não está a dizer comprar likes por Facebook, que é perfeitamente legítimo e pode ser interessante, mas diz que comprar likes via terceiros por outros métodos. Se calhar, como vocês dois responderam, eu passava a palavra ao Carlos sobre isto. Isso é engraçado, porque vem um bocadinho com aquela parte que disse há bocado da transparência, não é? Portanto, comprar likes tem que ver... E o que falaram um bocadinho da tal segmentação e relevância do público também, não é? Exatamente, porque é tal coisa, não adianta termos muitos likes se realmente as pessoas não gostam de nós, não é? Portanto, temos likes apenas só como um número, apenas um, basicamente um registro de pessoas que carregaram na nossa página e carregaram no gosto. Porque, efetivamente, clientes não serão, com certeza, não é? E nós é preferível ter 1000 clientes, não é? Realmente que sejam fidedignos à marca, do que ter 100 mil gostos e não termos clientes, não é? Portanto, parte um bocadinho por aí a gente ter gostos, mas realmente que sejam reais, chamemos assim, não é? Uhum. Sim. Temos aqui mais, aliás, o Flávio Garto está a fazer aqui uma coisa muito, muito interessante.
que é, portanto, as pessoas estão a fazer perguntas, ele está a responder diretamente nos comentários, aqui no live chat, o que é interessante. E estava aqui, também. Eu sou Mitra. É Martin Guerrilha. Portanto, e estava aqui uma questão que eu acho que é interessante e tem muito a ver com o Flávio, que era, ou pode ter a ver, que estava aqui uma questão para trás sobre aliás, Flávio, tu estavas a responder, queres pegar na questão sobre aquela questão do humor? Sim. Pá, é aquela questão, eu acho que não se pode ser sempre, não há uma forma mágica direta que dizer, aquela coisinha, fazendo sempre isso dá resultado. Mas em geral, pelo menos para mim, muitas ações da Bazooka são baseadas na forma do humor. No fundo a gente tem que chegar ao... voltando à questão que falava anteriormente, no fundo a gente tem que perceber quem é o nosso target. E se for adequada a mensagem com humor, mandar para ele. Sendo que o humor tendencialmente é bem visto por quem quer que seja. Tanto uma criança acha piada humor, como um velho acha piada humor. Mesmo entre países, a gente só tem que perceber que na Inglaterra, se calhar as pessoas agem com humor um bocado mais British, e no Brasil, se calhar, agirá de uma outra forma. Né? Em outros países serão mais básicos, serão mais elaborados. Mas o humor, geralmente, dá sempre bom resultado. Agora, acho que a palavra de ordem, quando se lida com humor ou quando se lida gestão Facebook, é bom senso. Uhum. Muito bem. Temos aqui mais algumas questões. Eu vou-vos colocar aqui de novo, também para terminar, portanto estamos a chegar mesmo ao fim do nosso Hangout, portanto quem quiser fazer as últimas interações ainda poderá fazer. Temos aqui uma pergunta da Rita Magalhães, que ela diz-nos assim, em dias mortos, em termos de informação, é aceitável publicar no Facebook uma imagem a desejar um bom dia ou uma frase motivacional, ou isso tira algum profissionalismo à página? Vemos algumas páginas que fazem isso, não é? Se eu fazer. Eu respondi nos comentários, Vasco, desculpa. Ah, então podes complementar, então. Enfim. Eu respondi, eu não acho que tire profissionalismo nenhum à página. Aquilo que é importante é ser relevante para a audiência da página. Acho que é o fundamental. Agora, tirar profissionalismo, não acho que tire profissionalismo nenhum, desde que efetivamente as pessoas que têm os gostos na página e que sigam a página, seja um conteúdo que tenha relevância para elas. Muito bem. Eu quero agradecer o vosso tempo. Correu muito bem este nosso primeiro painel, adorei, foi fantástico, muita interação do público. Vocês trouxeram casos excelentes, portanto, quero agradecer ao Carlos, obrigado, ao Flávio e ao Ivo, foi muito interessante. Obrigado. E portanto, quem vai ver esta gravação posteriormente, que será um público também muito grande, neste momento estamos quase 200 pessoas em direto, é fantástico, nunca conseguimos tantas pessoas em direto num evento. Quem vai ver posteriormente também pode comentar no próprio vídeo, na medida do possível também os próprios oradores vão respondendo ou alguém poderá ir interagindo, portanto isto é um registro que vai ficar para sempre. Não saiam daí, visitem o nosso canal do YouTube, a nossa página Facebook, vamos passar ao nosso próximo painel dentro de 15 minutos e eu vou passar já uma imagem, vou passar a apresentar o próximo painel. Vocês podem ver os links ou no evento ou em socialmediaday360.com ou na nossa página Facebook, Marketing Digital 360. Muito obrigado também por nos acompanharem desse lado. Obrigado.